podem já fazer a sua petição de ajuste de status, pedir o Combo Card com autorização de trabalho, as suas cotas, para que possam receber investimentos. Então tomem cuidado com isso, conversem com o seu advogado, pesquisem o centro regional. Hoje não é possível mais fazer parcelamento. Outra coisa que muitas empresas faziam, e já era irregular isso, e se a empresa disser que quebrou, ela quebrou, o seu dinheiro não volta mais. Então tomem cuidado onde vocês investem. Tudo bom, pessoal? Acho que até agora essa é a melhor notícia que eu trouxe aqui para vocês em vídeo e quero que vocês prestem bastante atenção porque muita coisa mudou. E eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para vocês lerem essas alterações, alguns artigos que saíram, algumas coisas que saíram que podem ser bem importantes. Eu não vou falar sobre a questão inteira, sobre o texto inteiro que saiu publicado. Eu vou falar só das coisas que eu acho que são mais importantes para a gente saber e para vocês entenderem que com certeza absoluta é o que mais importa aqui para vocês. Vamos lá, primeira coisa, EB-5 agora permite ajuste de status enquanto a pessoa está aguardando o processo legalmente dentro dos Estados Unidos. Eu vou explicar já já para vocês isso, mas eu vou ler o texto. Os investidores, seus cônjuges e filhos menores de 21, solteiros e não emancipados, tá? Lembrem sempre disso, que estão em situação legal de imigração dentro dos Estados Unidos, podem agora apresentar pedidos para ajustar seu status para residente permanente ao mesmo tempo em que o investidor apresenta a petição de investidor imigrante, se os números de vistos estiverem disponíveis para eles. Essa mudança trata da categoria EB-5 com as outras categorias de vistos de imigrante, com base no emprego. Então, essa é uma grande notícia para quem está em processo de EB-5. Quem está legalmente dentro dos Estados Unidos, aguardando um julgamento de um processo de EB-5, que em alguns casos demorando bastante, podem já fazer a sua petição de ajuste de status, pedir o Combo Card com autorização de trabalho e com autorização de viagem, para que as pessoas possam ter aí uma certa liberdade. Muitas pessoas dentro dos Estados Unidos, aí até com visto de estudante há muitos anos, agora vão ter essa oportunidade de terminar os seus cursos, né, sem a necessidade de engatar um outro curso caso não queiram. Caso não queiram, devem continuar, porque sempre informação e cultura são sempre muito importantes, diplomas são sempre muito importantes para as pessoas. Outra questão que eu acho importante é esse ponto aqui, ó. Um centro regional deve enviar a sua solicitação ao USCIS para aprovação de um projeto de investimento de capital específico antes que os investidores possam apresentar suas petições para o status de investidor imigrante no USCIS. O tempo de espera necessário para preparar um pedido provavelmente significa um atraso significativo entre os investidores começarem a apresentar as petições sob a nova lei. O USCIS deve dar prioridade às solicitações de centros regionais para áreas rurais específicas, ou seja, se você está adquirindo um projeto de EB-5 agora, tomem cuidado para ver se esse projeto já está aprovado pelo USCIS. Provavelmente ainda não. Os centros regionais vão ter que apresentar de acordo com essa nova regulamentação para que eles possam ter aí a autorização de efetivamente vender as suas cotas para que possam receber investimentos. Então tomem cuidado com isso, conversem com o seu advogado, pesquisem o centro regional, vejam se realmente ele está dentro das características que são necessárias. Eu vou gravar um outro vídeo falando sobre a minha opinião, se vale a pena você fazer um investimento direto ou um indireto. O valor hoje ele é muito, a diferença ela é muito pequena, então eu tenho tentado pelo menos criar algumas outras possibilidades para que as pessoas façam investimentos diretos. Isso, a coisa passa a ser sua. Você não faz um investimento num centro regional, você investe num business seu, num negócio seu, num empreendimento seu. Já que o valor é muito pequeno, você deixa de estar refém dessa situação ou de centros regionais, tá? Não quero dizer que centros regionais sejam um mau negócio, pelo contrário, são bons negócios, mas pela diferença ser pequena, às vezes vale a pena a pessoa investir em algo dela própria. Outra questão é: o USCIS agora é obrigado a realizar uma visita no local de processo. Preste atenção nisso. Nós tivemos muitos casos, inclusive gravei aqui um vídeo com o Javier Lopes, um advogado que nós trabalhamos em muitos casos juntos aí, nós mandamos muitos casos para eles. Eles são especificamente de litígio na Flórida. E nós temos casos de processos contra centros regionais que não apresentaram projetos, que não fizeram a coisa como deveria fazer, que criaram aí toda uma pirotecnia para vender os projetos e depois simplesmente não fizeram absolutamente nada. E as
pessoas estão no prejuízo. Nós temos dois casos, dois centros regionais aí que nós estamos processando e a gente começa a ter acesso à documentação que realmente acaba assustando. Então, tomem cuidado com isso, lembrem agora, e o SIS é obrigado a visitar o centro regional. Tomem cuidado com quem vocês investem, porque se vocês investirem num centro regional, que a USIS for lá e não tiver absolutamente nada, na auditoria não comprovar absolutamente nada, seu dinheiro foi pro lixo. Outro ponto que eu achei importante aqui também, consistente com os esforços do USIS nos últimos anos para garantir que o investimento de um solicitante esteja em risco, lembra disso, esteja em risco de perda, a lei contém várias restrições sobre acordos de financiamento, ou seja, não existe parcelamento de EB5. Com o investimento em troca de uma nota ou acordo de dívida com a nova empresa comercial. O que acontece? Antigamente, algumas empresas estavam, para segurar os clientes, o que elas estavam fazendo? Não era irregular isso, tá? Elas falavam, olha, nós vamos protocolar o seu processo julho de 2000 e bolinha, tá? Nós vamos protocolar em julho, mas você tá contratando aqui, você tá fazendo nosso primeiro investimento em janeiro. Então nós vamos fazer uma parcela em janeiro, uma fevereiro, março, abril, maio, junho, julho. Aí em julho, quando você tiver com todos os valores pagos, nós vamos dar para você a carta de recibo que você vai precisar para protocolar no seu processo. Muitas empresas faziam isso. Hoje não é possível mais fazer parcelamento. Outra coisa que muitas empresas faziam, e já era irregular isso, vamos dizer, estão construindo um flat, um hotel, um shopping. Eles vendiam cotas de apartamentos, de lojas, de boxes, e enfim, eles iam vendendo cotas disso. Não pode, a pessoa não pode ter em garantia alguma outra coisa daquele investimento que ela está fazendo, tá? Isso é um grande risco, isso é um grande perigo. E outra coisa que eles estão fazendo aqui também, muitas pessoas antes faziam notas promissórias, então não tenho na época $500 mil, ou agora $800 mil, eu não tenho esse dinheiro para fazer esse investimento agora imediatamente, então eu vou te dar 400 e vou te dar uma nota promissória para daqui 90 dias. Não pode fazer isso. O valor tem que estar 100% depositado e já disponível para investimento. E sim, este capital é um capital de risco. A pessoa pode investir e se a empresa disser que quebrou, ela quebrou, o seu dinheiro não volta mais. Então tomem cuidado onde vocês investem. E o último ponto que eu acho que é super importante aqui para vocês também, a partir do dia 1º de janeiro de 2027, ou seja, nós estamos em 22, daqui 5 anos, e depois, a cada 5 anos, os valores mínimos de investimento serão ajustados, ou seja, a lei já está trazendo aqui para vocês, prevendo que em 5 anos, de 5 em 5 anos, esses valores serão reajustados, com base em um índice de preços ao consumidor especificado. E se aplicarão as regras de petições apresentadas em ou após a mudança entrar em vigor, ou seja, quando a pessoa aplicar o processo, se for daqui em 2027, ela tem que aplicar o processo antes, óbvio, da mudança do preço, do valor. Se for na data posterior, obviamente ela vai ter que se adequar aos valores novos e assim sucessivamente de 5 em 5 anos. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês lerem, com certeza tem um monte de coisa aqui bacana, mas eu acho que o mais importante aqui que eu queria trazer para vocês é a questão do ajuste de status para quem já aplicou o EB5, que agora vai poder fazer ajuste de status estando legalmente dentro dos Estados Unidos. Vou gravar um outro vídeo para vocês falando sobre o EB5 direto e o indireto, a minha opinião, dando algumas sugestões, de repente você que quer investir nesse tipo de situação, a diferença é pequena, mais fácil você fazer alguma coisa diretamente para vocês. Grande abraço, fiquem com Deus, deixa aqui embaixo no comentário o que vocês acharam desse tipo de vídeo, o que vocês acham que deve acontecer agora com os EB5, e se Deus quiser aí muita gente vai ter pelo menos a liberdade de poder fazer o ajuste de status e de repente começar até novos negócios dentro dos Estados Unidos. Grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.